Vamos pegar a Giovana no pulo do gato. Ela tá dormindo, né? Ela foi fazer vídeo. Como que a minha sócia vai dormir na hora de fazer vídeo? Então eu vou pegar no pulo do gato, gente, vocês vão ver. Como que a Giovana tá ali. Tá vendo, gente? A minha ajudante, a minha sócia nos vídeos, diz que tá fazendo vídeo aqui, ó. Largou o celular bem aqui e tá puxando um ronco. Gente do céu, posso confiar? A sorte que eu cheguei aqui, ela tinha parado de roncar já. Mas a Isabela foi lá me chamar, ela roncando aqui, gente. Meu Deus do céu. Eu não aguento isso não, ué. Olha aqui. Agora vocês veem, gente. A minha ajudante fica me passando a perna. Tá vendo só?